galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou aqui com um slime grandão, vamos ver? Mas antes, vocês têm que deixar um like nesse vídeo e se inscreverem para não perder toda a diversão. Então, bora lá! Tão lento! Olha aqui o resultado. Gente, eu fiz com a ajuda dos meus 10 slimes, que vocês não sabem qual é a cor dele. Ele é cinza claro e por dentro, quando a gente faz a bolha, é rosa. Então, bora lá. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. O slime. Slime bota cola, ativador, corante e muito barbear. Pra fazer esse slime, eu peguei rosa, amarelo, azul, todas as cores. Então, vamos brincar. Olha o tamanho desse slime. Olha o tamanho desse slime. Gente, você tem que ser sempre cuidado com o seu cabelo, porque senão vai pegar. Olha esse slime, ele é muito bonito e gostosinho de pegar. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.